amigos, meu nome é Diego Ramírez, eu sou o colecionador e no vídeo de hoje eu venho falar pra vocês, compensa comprar um novo Mega Drive da Tectoy em 2022? Sim, o Mega Drive de 2017, o que tem entrada pra cartão SD em 2022, compensa comprar ele? Vale a pena? E ao longo do vídeo eu vou tirar essa dúvida que muita gente me pergunta, né? Se o que compensa mais, um novo Mega Drive da Tectoy de 2017 ou um Meguinho original? Quer descobrir? Então, bora lá! Brasil! Começamos a falar agora um pouquinho sobre o Mega Drive de 2017. Esse Mega Drive, ele tem um atrativo que diferencia ele de todos os outros Mega Drives existentes no mundo até agora. Sim, ele possui uma entrada de cartão SD na parte de trás. E é claro, com isso você pode adicionar vários e vários jogos e pode estar sempre jogando um jogo novo que lança para Mega Drive, né? Entre outras curiosidades. Falando do novo Mega Drive da Tectoy de 2017, é difícil a gente não relembrar da péssima qualidade de áudio que esse console foi lançado. E na época, né, o Neto, nosso salvador, ele se desempenhou bravamente ali para lançar várias e várias atualizações de correções para esse console. Atualmente, o novo Mega Drive da Tectoy, ele está com uma qualidade de áudio ótima, graças ao Neto, que trabalhou durante anos, né, corrigindo vários bugs, né, lançando atualizações, melhorias para esse console, e hoje a gente pode usufruir dele ao máximo, né? Um dos pontos bem legais de se ressaltar é sobre a parte visual desse console. Eu vou deixar um card aqui para vocês irem acompanhando as últimas atividades aqui do canal do Um Colecionador. E é claro, né, o Danilo, né, e a sua equipe, né, os caras, eles desenvolveram as capinhas dos jogos. Então, ou seja, além de você poder jogar, antes de você jogar, você vai ter uma pré-visualização do jogo, da arte do jogo que você vai jogar. Aqui, por exemplo, aqui eu entrei na pasta Hacks, então tem várias capinhas aqui, ó. Por exemplo, aqui o Aladdin, né, Angry Bird, né, Batatinha Frita 1, 2, 3, entre outros jogos de Mega Drive. Aqui é uma pasta de jogos Hacks, né? Então tem vários títulos bem legais, né? E esse aqui foi um trampo que foi feito em todos os jogos do Mega Drive. E é claro, se você quiser baixar esse pack com tudo atualizado, eu vou deixar o link na descrição para você ir lá no grupo lá do Danilo lá e baixar esse pack aqui do novo Mega Drive da Tectoy de 2017, né? E eu queria até mostrar para vocês aqui, ó, que ficou tão legal que ele fez até uma arte da ROM do canal do colecionador, que é a ROM do Rock'n'Roll Ace V9, produzido pelo Matheus Castelar, né? Então baixa esse pack aí e joga essa ROM aqui que tá simplesmente fantástico. Você deve estar se perguntando, colecionador, mas compensa comprar esse novo Mega Drive da Tectoy em 2022? Bom, antes de eu falar para vocês se compensa ou não, eu já vou pedir para você se inscrever aqui no canal do colecionador, dá essa força pra gente. E é claro, né? Eu e os meus amigos, o Luiz, meu irmão, a gente tá lá no shopping passando e a gente viu um Mega Drive lá no shopping. Quanto será que tá custando? Bora conferir? Olha aí, borracha, ó. Mas é shopping aqui? O que que tá acontecendo aqui, ó? Achamos um novo Meguinha da Tectoy aqui, ó. R$449 aqui, ó. No shopping. O Atari Flashback 10. Quanto que ele tá? R$700 ali, ó. E o Master System Evolution, ó. 132 jogos da Tectoy, ó. R$329 aqui, ó. Mas é shopping aqui, Luiz? É shopping essa porra aí, viu? Manda um salve pra galera aí. Só a caixa, né? A caixa é bonita, ó. Só não, a caixa é linda. A caixa é top. A caixa tá conservada. Brasil que eu quero. Borracha, esse preço aí é o preço de shopping. E tá mais caro que no lançamento. Se eu não me engano, eu paguei R$420 no meu no lançamento lá em 2017. 5 anos depois, a gente consegue observar claramente que o preço ainda tá alto, né? Mas aí é devido à pandemia, né? Então o Tectoy meio que parou de vender um novo Mega Drive no seu site oficial. E ela deu lugar agora por Legend Score, que é o novo console da empresa, né?
Mas é, a pergunta que não quer se calar, compensa comprar um novo Mega Drive da Tectoy em 2020? Sim, no meu entendimento sim. Por que compensa, colecionador? Porque é, ele tem um atrativo que se chama EverDrive embutido nele. Você pode colocar jogos. E se o intuito de tudo é jogar e ele roda toda a biblioteca oficial, então a favela venceu, pai. Cê é maluco, vencemos na vida. Então, é, por esse simples fator eu já recomendo. E devido aos upgrades de melhoria de som, de melhoria da parte visual, ele é um ótimo console. É uma pena que a Tectoy não vende mais ele, tá? Mas agora, a pergunta que todo mundo tava esperando. Colecionador, entre comprar um Mega Drive 2017 e comprar um Mega Drive de 1988, o original, o raiz, o foda, né? É claro que eu vou falar pra você comprar o original. Nada supera o original, né? Então, não tem nem argumentos pra se falar, né? Mas, entra aquele negócio de custo e benefício. Um EverDrive desse tá custando aí em torno de uns R$300. E esse console aqui, só a cabeça, você vai pagar uns 200, 250, dependendo, porque tudo aumentou, né? Então, não sei quanto você vai pagar, mas não vai ser barato. E esse aqui por 450, você já vai ter, tipo, isso nisso, entendeu? Só que esse console aqui, ele tem umas limitações. Não vai rodar esse monte de acessório aqui que eu tenho. Não vai rodar Multitap. Não vai rodar EverDrive, porque ele já tem um, né? E, o Mega EverDrive Pro, ele tem funções que só esse cartucho consegue executar. Que é reproduzir vídeo, reproduzir música, reproduzir jogos em MSU, né? Entre outras habilidades, por exemplo, rodar Master System, rodar Game Gear, rodar 32X, tudo isso, rodar Sega CD, né? Tudo isso, só esse EverDrive roda, e se você colocar ele aqui, ele não vai rodar. E esse Mega Drive, ele não tem opção de rodar nada que isso aqui rode em especial. Então ele só vai rodar Mega. E é claro, né, se você é um jogador casual, isso aqui vai te atender muito bem. Agora, se você é um cara mais exigente e não quer perder nada e quer usufruir ao máximo, eu recomendo você pegar um Mega Drive original de 1988. Por quê? Porque essa versão é a primeira, pai. E a primeira é a que tem que rodar tudo por obrigação, né? O que veio daí pra frente foi só revisão, sessão de console capado e tudo mais, né? Mas aí fica a seu critério. Se você for colecionador ou você for um entusiasta ou tiver condições financeiras, compre os dois, compre um EverDrive e seja feliz. No meu caso, eu sou um colecionador e eu tenho um Mega Drive de 2017 da Tectoy, né, aqui bonitinho, né, e eu tenho um Mega Drive de 88 com um EverDrive Pro pra mim ter a maior experiência possível, tá, gente? É, galera, agora eu quero saber de vocês. Põe aqui no comentário, na sua opinião, compensa comprar um novo Mega Drive da Tectoy em 2022? E também deixa aí, compensa comprar um Mega Drive antigo mais EverDrive ou um Meguinha novo da Tectoy? Põe no comentário que eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário. E é claro, né? Se inscreva aqui no canal do Colecionador, porque isso vai me ajudar demais. E se você quiser ver um pouco mais de conteúdo de qualidade, né, aqui no canal do Colecionador, considere se tornar membro do canal O Colecionador. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! Alô, Tectoy! O canal do O Colecionador precisa muito da sua ajuda. Considere se tornar um membro do canal ou então ajude agora mesmo com o Pix O Colecionador. Nova chave, link na descrição. E veja também os últimos vídeos aqui do canal. Os cards estão na tela. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!